os patrocinadores pediu. O banho cruzado, vem girocão, provocou. Tiasco pega, rodou, pião da bola e gera milhão. Aí não dá! Objetivo centrou, Rafael Zé Britinho, Britinho. Contra a bola, entrou, matou, agora sentou no chapéu, no chiquinho, nos invocou. Puxou a pedida, ele pode pular. Emílio, fazendo a Santa Marca, abriu. É outro girocão, ele rodou. Primavera.
galera faz uma super montaria na final. Gerd, a única maneira de você não sentir a força do touro é você ficando no meio dele, no fio do lombo. E aí é aquele lugar que o Rafael ficou, ó, centralizado no meio do touro, os bicos da ponta dele um pouco mais aberto. Na quinta, rodando à direita, pulou com o cheiroso na esquerda, e dos dois primeiros pulos, olha como o Júlio está esperando, vai na direita ou vai na esquerda, e o Dolce Amarga acelera na mão dele, mesmo girando a favor da mão. Olha os dois primeiros pulos, como ele está olhando, vai na direita, bate as patas na direita, não vai na direita, vai na esquerda. Que o Lorão separou aí muito bem. Não é fácil derrubar o Eduardo, não, ó. Agora note como o corpo do Eduardo, ele sabe que não pode fazer isso, mas o mexicano vai abrindo o corpo dele, ele vai tentando o corpo para trás, e você tem que manter aquele braço na corda. No caso dele, o braço direito sempre dobrado, sempre curvado. O touro vai jogando. Fito uma vaca. Esse touro acelerou. E esses caras, Almir, tem a espinha dorsal, a coluna de borracha, ó. Observe como o blackout entra na roda rápido. O sucuri atrasa um pouco e ele inclina o corpo para dentro da curva, ó. Chega a inclinar o pescoço para acompanhar. Mas esses touros têm muita velocidade. Parabéns, Jornal Azul. Abre o campeão, supermercado lançou. Porque merece muito. Acho que o Paraná em peso agora gritou com ele. Gente, ele perdeu essa montaria. O touro estava jogando ele pro lado direito, ó. Aí o touro entra justamente pro lado da mão dele. Ele apoia o antebraço direito na coxa e ali ele fala: agora você é meu. Artilheiro da seleção da ACR. Gente, a inteligência do touro e a deficiência do competidor é a troca de direção. Olha como é que o Edivaldo achou esse touro na esquerda e no final ele dá um pulo, cresce na montaria e vem pro outro. Califórnia abriu ponteira na final. E para vencer, vai ver o grande. Quem sabe com o chave de ouro entrou quando tá na mão. Feliz, ó. O Francis já ganhou Barretes, como o Almir falou, falta Rio Verde no currículo, ele faz parte da CR, do time de campeões. Gente, esse touro, olha a anca desse touro, a envergadura da traseira, como empurrou o corpo do Francis pra frente, ó. Ele teve que brecar no joelho e acompanhar esse touro na roda, e ele tem uma dificuldade em touro que roda na mão, porque ele, o ombro dele esquerdo tem luxação, e ele não tava nem aí, ó. Soltou o braço esquerdo pra entrar na roda desse touro, e ele vai ser coroado. 90 pontos, é o campeão do Rio Verde.